Primeira pessoa que chegar aqui agora vai ganhar uma camiseta e pra falar qual o nome da esquadrilha. Cheque de meio invertido e após vai iniciar a sua sequência. Após o looping, vão executar um turno barril na ala.
beleza dessa manobra. O princípio começa sem fumaça, posso posicionar. Texac, a sua TV por assinatura. Atenção, desfolhado. Posso posicionar para um cruzamento. Olha o isolado aí. Quer participar do voo do Dala? Atenção pessoal para o cruzamento, as aeronaves vão se encontrar acima de vocês, atenção, palmas pessoal, tem outra apresentação, vamos ver o que vai aprontar para a gente agora. Chama torque ball, a aeronave sobe rodando, para rodando e desce de ré rodando. Vai entrar dentro da fumaça. Olha que sensacional! Fantástico! Da esquadrilha inteira.